Meu nome é Morrigan, a deusa das lendas. Hoje começa uma saga, de 21 capítulos, vou contar toda a história desse mundo maravilhoso chamado Lineage 2, espero que vocês gostem. A cada 3 dias vou liberar um capítulo. Na fogueira do acampamento. O grupo de soldados se aquecem, quando avista um homem chegando. Ele se aproxima, e em uma respiração profunda inala o fumo, e deixa-o sair lentamente. A maior parte de sua face foi escondida sob uma capa grossa, velha, e atrás dele havia somente escuridão. No fulgor não ofuscante da tubulação era impossível ver suas características. Apresentou-se como um bardo, contudo, ninguém acreditou, porque sua voz era grossa e áspera e suspeitamos que ele viajasse sozinho pela floresta perigosa. Entretanto, ofereceu a contarmos uma história se nós compartilhássemos de nossa refeição e do calor de nosso fogo. Nós concordamos, somente porque não podíamos deixar este viajante à floresta fria. Nós aconchegamos perto do fogo, junto a nossas armas no caso de perigo, e esperando sua história começar. A noite era gelada, e sua voz baixa e grossa quietamente através da montanha como, reservando sua tubulação, abriu sua boca e começou a falar. Capítulo 1, Gênesis. A história que estou prestes a dizer é sobre aqueles que nós chamamos deuses. Ouça com atenção, pois esta é a verdadeira história. Tempos atrás, em uma hora antes do pensamento, existia apenas um globo em que toda a criação foi misturada. Como não havia nada com que compará-lo, o mundo era grande e pequeno, escuro e brilhante, tudo e nada. Mais de 100 de milhões de anos, o mundo começou a crescer e eventualmente dois poderes lentamente começou a formar dentro. À medida que crescia, os poderes desenvolveram consciência e egos separados em branco, luz e trevas. Luz branca e do sexo feminino formado por ele próprio chamou em Azad. A escuridão o formou como macho e nomeou própria Gran Cain. Estes dois seres marcaram o início de todo o universo e tudo o que sabemos hoje. Em Azad e Gran Cain juntaram suas forças para sair do planeta. Nesta ação, o mundo foi despedaçado em pedaços de todos os tipos. Algumas peças tornaram-se céu, alguns caíram para se tornar terra. Entre céu e terra não havia água, e algumas partes da terra levantaram-se para se tornar lende. O espírito do globo foi chamado Etir, também quebrou com o rompimento do globo. Isto trouxe os vários animais e plantas em prática. Gênesis criature foi formada deste espírito, e gigantes eram os melhores deste tipo. Eles eram conhecidos como Wise Ones, por sua inteligência ser tão grande quanto os seus fortes corpos. Os gigantes prometeram manter a fé em Azad e Gran Cain, como eram as ações dos dois deuses que criaram a sua vida e o mundo. Em Azad e Gran Cain ficaram satisfeitos com os gigantes e nomeou-os a ser os capitães de todos os seres vivos. Isso foi antes da morte, e o verdadeiro paraíso existiu. Em Azad e Gran Cain deram nascimento a muitas crianças Deus entre eles. As primeiras 5 destas crianças estavam habilitados com a autoridade da terra. A filha mais velha, Shilen, esteve a cargo da água. O filho mais velho, Pagrio, controlava o incêndio e, a segunda filha, Mafr, controlava a terra. O segundo filho, Saia, tornou-se mestre do vento. Para os mais jovens, Eva, não havia elementos restantes, assim ela criou poemas e música. Enquanto os outros deuses estavam ocupados com suas responsabilidades, Eva escreveu poemas e serenatas. E assim a era dos deuses começou e não existia lugar na terra desconhecida para os deuses. Assim, encerra o primeiro capítulo Gênesis, o estrangeiro. Aguardem o próximo, que iremos falar da criação das raças. Deixe seu like e compartilhe, e se inscreva no canal Pequena Habib. Não esqueça seu like que incentiva a continuação dos demais capítulos. Créditos finais. Uma produção de Habib Produções. Direção: Nelson Habib. Fotografia: Nelson Habib. Elenco: criado por Nelson Habib. Edição: Nelson Habib. Dublagem: Estúdios Habib. Pequena Habib Produções. Visite nossas redes sociais.